Fala aí pessoal, começando mais um novo vídeo. Hoje um socorro, um Celta que vocês estão vendo aqui ao fundo, onde ele quebrou a ponteira homocinética, aí o carro não anda, fica sem tração. Vamos aí atender ele agora aqui pela manhã. Vou mostrar para vocês ali a situação que se encontra ali a ponteira. Aí fica sem jeito mesmo de tracionar. Bora lá comigo. Atendimento aqui, jogo rápido. Já fomos lá buscar aí a ponteira completa, né, o kit, já para não perder tempo. Aqui já começou aí a desmontagem. Então tá aqui, ó, olha só, gaiola estourou. Temos aí, ó, vamos tirar agora aí as partes, né, que ficam aqui no semi-eixo. Vamos tirar e vamos entrar com a nova. Situação é complicado, né? Então esse veículo aí começou a instalar, vai instalando, chega a hora que ou ela quebra ou para antes, faz aquela troca antes de quebrar, né? Então tá aí, vamos fazer essa manutenção. Lembrando que meu atendimento é esse: eu vou até o cliente consertar o carro. No caso aqui, ele está aqui no estacionamento, onde ele deixou de ontem, né, à noite para agora de manhã. Entrou em contato comigo, eu já vim aí proceder esse conserto, colocar o carro para andar. As ferramentas aqui no local, no estacionamento. Então já procedemos aí, soltamos o amortecedor da manga, soltamos aqui a porca. Vamos estar removendo aqui agora a homocinética. Aí, ó, ponteira, estourou a gaiola. Parte da gaiola foi pela estrada fora, né? Tá aí. Vamos tirar aqui essa outra partezinha aqui. Vamos estar entrando com a ponteira homocinética nova, para a gente poder fazer esse carro rodar. Nós vamos levar ele para fazer uma manutençãozinha aí também, parte de falhamento do motor. Aí vamos descobrir o que está acontecendo ali, chegar no diagnóstico para poder realmente, de fato, substituir aí o que está precisando. Então vamos continuar aqui com a montagem, já eu volto. Ponteira homocinética quebrada, que foi removido aí. Aqui, ó, temos uma travinha. Essa travinha é só colocar um alicate. Um alicate aqui, aperta, abre, e aí ela sai aqui do eixo, sai tranquilo. E aí vamos entrar com a nova aqui, a nova da Cofap. A trava já foi colocada, a trava que vem no kit. Tá aqui as braçadeiras novas, engraxado, coifa. Vamos estar colocando todas a coifa aqui em primeiro lugar, a braçadeira, a interna. E vamos estar entrando com a ponteira. A ponteira é só encostar e ela encaixa sem precisar de bater. Ponteira homocinética no semi-eixo, a braçadeira interna e a externa posicionado, coifa encaixado certinho. Agora vamos encaixar aqui na manga de eixo e proceder aí a montagem. Lembrando que a montagem é simples, os dois parafusos aqui que seguram a manga de eixo no amortecedor, remove os dois e já está aí destacado. Você consegue recuar e fazer a retirada do semi-eixo e a colocação. Pessoal, uma atenção aqui na direção, tem que ser solto também, tá? Para a gente poder articular aqui a manga de eixo, para ter o espaço de encaixar a ponteira na manga e atravessar, certo? Tem que soltar. Aí subiu, encaixou a ponteira, sobe a manga, a manga vai entrar aqui no amortecedor, passou os dois parafusos, posicionou eles, vamos fazer agora o aperto, e aí a ponteira já está encaixada aí bonitinho. Nós vamos finalizar encaixando o terminal de direção aqui na manga, fazendo o aperto, e vamos introduzir a roda e depois fazer o aperto aqui na porca central. É isso aí, pessoal. Estão gostando do vídeo? Aproveita, já clica aí, ó, no botãozinho inscrever, que fortalece pra caramba para mim continuar trazendo novos conteúdos aí para vocês. Os dois parafusos que prendem a manga apertados, final de direção posicionado aqui apertado também. Temos aí ponteira nova, coifa, tudo posicionado bonitinho. Agora vamos estar colocando a roda, vamos colocar os parafusos, firmar no chão e fazer o aperto final aqui. Finalizado aí a troca da ponteira homocinética aqui nesse socorro do Celta 2005. Agora vamos funcionar ele ali, verificar que tem algum falhamento. Mas só que nós vamos levar ele lá para minha garagem e lá a gente continua a gravação. Finalizada a manutenção da troca da ponteira homocinética
do Celta. Trouxe ele aqui para a garagem para fazer uma finalização aí em alguns itens que precisavam ser trocados. Retrovisores, lado esquerdo, lado direito, as lâmpadas dos faróis, mau contato ali no conector, resolvido, cabos de ignição, velas de ignição também, finalizando aí essa manutenção, prestação de serviço delivery, vocês conferiram aí no vídeo. Vou ficando por aqui, agradeço aí a atenção de você que assistiu o vídeo até o final, clica no se inscreva, deixa aquele joinha e até o próximo vídeo.